Salve, André Fernandes aqui, sou professor de guitarra e violão, já leciono música em torno de 9 anos, já fui guitarrista de diversos projetos, diversas gigs, hoje trabalho nesse projeto Black Ace in the Sunshine, estamos terminando o nosso primeiro álbum, já lançamos alguns clipes, já lançamos duas singles, mas o que eu vim falar aqui hoje para vocês é sobre o conteúdo das aulas de guitarra e violão. Um dos pontos que eu mais prezo é fazer um método direcionado para cada aluno. Por exemplo, se o cara gosta de mais rock and roll, estudaremos técnicas referentes a mais ao rock and roll, como clichê, tempo 4x4. Se o aluno gosta mais de pop rock, de sertanejo, de tocar um violão com batidas, a gente pode estudar as batidas, acordes utilizados, ritmos mais comuns. Ou se o aluno muitas vezes entra na aula para ter um direcionamento para algum ponto teórico em específico, a gente pode estudar ele como uma criação musical ou alguma técnica, alguma escala em específico que ele está com dificuldade ou precisa no momento. Outro ponto primordial nos estudos é saber organizar e colocar em ordem tudo que a gente vai estudar. Por exemplo, estudando notas pelo braço do instrumento, vai ficar muito mais fácil entender depois o estudo de intervalos musicais. Entendendo intervalos musicais, fica fácil de compreender a composição das escalas e também dos acordes, tríades e tétrades e afins. Entendendo escalas, acordes, fica mais fácil de compreender campo harmônico e assim sucessivo, entender modos gregos e assim por diante. Como todo o conteúdo está um ligado ao outro, fica um pouco mais fácil de decorar e compreender os assuntos estudados. Além disso, eu ainda aplico mais pontos que servem para uma matéria e servem para outra. Formas de diminuir e facilitar na hora de decorar conteúdos, como caçadores de oitava, o caçadores de intervalos, como visualizar as escalas, acordes corriqueiros como formas. Além de todo esse conteúdo teórico, didático, técnico, também utilizamos alguns programas que auxiliam a gente no estudo, como o Guitar Pro 6, que é esse programa aí que a gente utiliza tanto para tirar música quanto para fazer alguns exercícios, como por exemplo de fundamentos, bends, vibratos, slides, ou até divisão rítmica, como no exemplo dado aí. Também passo um pouco sobre gravação em casa, como entender como gravar sozinho, do zero, o que é interface de áudio, como liga no computador, como faz para utilizar plugins, que são simuladores de amplificadores, de pedais, de efeitos, tanto para guitarra quanto para violão. Se gravar é um ótimo ponto para sempre saber como está a nossa própria evolução. Bom, se você ficou até aí, tem mais informações tanto nos comentários quanto na descrição do vídeo. E deixo aqui também o depoimento de alguns alunos, falando sobre as aulas e sobre o ponto de vista deles, no que ajudou eles e no que eles gostam do conteúdo. Valeu demais! Fala galera, beleza? Sou Laerte, vim falar um pouco sobre as aulas do André. Uma das coisas que mais me intrigou nas aulas foi a teoria que ele passa, que eu tive aula com outros professores que me passavam coisas, mas eu nunca sabia realmente o que eu estava fazendo ali, né? Também me passa bastante dicas, né, para fixação dessas teorias. Algo também que eu achei bastante interessante foram exercícios, com bastante liberdade e estímulo de criatividade, né? E quem sabe mais pra frente aí eu não monte um projeto tal, alguma coisa e saia tocando por aí. Falou, um abraço. Fala galera, eu sou o Pedro, faço aula com o André desde 2018. O André me ajudou muito com técnica, com velocidade, com questão harmônica. Eu tinha pouca criatividade pra criar riff, ele me ajudou com questão de gravação. Não é à toa que eu faço aula com ele desde 2018. E é isso galera, recomendo pra caramba o André. Quando eu vim pra Jundiaí, eu conheci o André. Eu já tocava guitarra há algum tempo já, mas eu tinha muitos vícios, dependia 100% de cifra. Aí com a técnica que ele passou a ensinar em aulas e tal, passei a pensar de uma forma diferente com relação à música. E muitas músicas eu já consegui tirar sem utilizar cifra. Tive bons resultados a partir de treinamentos que ele foi passando pra mim e tudo mais. Eu recomendo a todos aí de Jundiaí, excelente professor. Ele pensa fora da caixinha e ele se adequa a qualquer estilo musical para poder ajudar o aluno.
E aí, pessoal? Meu nome é Rafael, tenho 39 anos. Comecei a fazer aula com o André no meio da pandemia. Já entrei na aula para aprender algumas técnicas novas e tirar alguns vícios. Se eu tiver que destacar o André, eu acho que uma palavra que me vem em mente é empatia pelo aluno. Tenho duas filhas pequenas, viajo bastante, tenho dificuldade em fazer os exercícios. Mesmo assim, o André sempre se mostra compreensivo e com técnicas alternativas quando tem alguma dificuldade. Com isso, eu sinto que vou evoluindo na parte musical e na parte de postura também, principalmente. Eu recomendo bastante. Além de tudo, eu considero o cara gente fina e hoje pode dizer que um amigo. E aí, beleza? Eu sou o Fabrício, tenho 40 anos, comecei a fazer aula de violão há pouco mais de um mês aí. Busquei o curso porque eu queria fazer alguma coisa voltada para mim mesmo, já estou conseguindo desenrolar algumas coisas aí. O que mais me chamou a atenção aqui é um ambiente descontraído, porém muito profissional, com técnicas aí de fáceis memorizações. Recomendo o professor aí, tá? Para quem está começando, para quem já tem uma certa idade, quer começar do zero, vem fazer aula aí, tá? Olá, meu nome é Lilian Cavages, eu sou aluna do André, aproximadamente 5 anos. Eu nunca havia pego no violão e tive a brilhante ideia de cantar parabéns para uma pessoa usando um violão. O André resolveu meu problema em uma semana, gente, eu juro. Eu aprendi a tocar parabéns em uma semana. Gente, a didática é boa, eu super recomendo.